This is an emergency broadcast transmission. This is not a test. This is an emergency broadcast transmission. This is not a test. Please remain calm. Caralho, o maluco é brabo. Porra! Ladies and gentlemen, let's get ready to rumble! Não perca o próximo episódio, porque nós também não! Bora! Hora do show, porra! Dá-lhe, Zé, muita lambra! Tá bom? Tá bom!